Então, gente, vocês lembram daquele vídeo que eu tava gravando antes da Pires Guests? Então, das gravadoras Pires Guests. Então, agora eu vou ligar o som pra vocês ouvir um pouco, tá? Olha, agora escuta. Vejo que eu tenho vivido, mesmo estando acompanhada, tô me sentindo sozinho, sozinha. Quando olho nos olhos dele, passa um filme na cabeça. Foi você que teve culpa, talvez ele nem mereça. Toda essa insegurança foi criada por você. Esse cara aqui do lado não tem culpa dos seus erros. Esse cara aqui do lado quer saber os teus segredos. Mas não vou cair outra vez. Eu já sei que no final esse cara aqui do lado não tem culpa dos seus erros. Esse cara aqui do lado quer saber os meus segredos. Mas não vou cair outra vez. Eu já sei que no final é sempre igual. Ele vai fazer o que você já fez. Quando olho nos olhos dele, passa um filme na cabeça. Foi você que teve culpa. Olha, gente, eu vou repassando aqui o som que vocês escutaram. Ó, Venturinha lá, passou rapidinho. Legal, né? Passou rapidinho, mas que é voando. Então, até mais. Tchau, galera. Vídeo show, clipe.